Hoje eu vou te ensinar 3 segredos para melhorar rangido, estalo ou bruxismo. Já me segue para você aprender a melhorar sua saúde e salva para fazer mais tarde. Ranger enquanto dorme e acordar com dor no pescoço ou dor de cabeça pode ser um sinal de tensão muscular ou fator emocional negativo, como estresse ou ansiedade. Fora os desgastes dos dentes e o desgaste e a dor na articulação da mandíbula. Então, além de cuidar das nossas emoções, precisamos alongar e relaxar essa musculatura. A pessoa que dorme do seu lado vai te agradecer e vocês dois terão uma noite de paz e sossego, sem dor no dia seguinte. Compartilha com quem você ama e me segue para mais.